eu vim aqui com vocês para mostrar como está a nossa Jerusalém. Olha, nós estamos, meu povo. É fogorinho da vaqueta, né? Porque tem tanta gente batendo no outro que desestabiliza a imagem, sabe? Só para mostrar para vocês como é que a nossa Jerusalém está. Está... meu povo, eu nem sei dizer como, mas nós estamos cheio de gente de todas as nações. Vamos lá dar uma olhadinha só para vocês verem como está a nossa tardinha nesse Sukkote. Então, só pra Sheik é no lado. Legal, né? E olha, tá se vendendo ainda esse aqui pra gente fazer. Vou chamar a rapa. Essa é o cheque. Mas vale a pena. Tem que comprar. Meu povo, eu vou já comprar. Já paguei. Isso aqui tá bonito. Senhora me pergunta. E agora tá. Olha, todo mundo tá vendendo. Aqui, cama de. Essa. Você vai me espantar todos os maus. Meu povo, vocês estão vendo, meu povo? Alegria. Alegria, meu povo. É uma cidade dentro da bênção de Sukkote, meu povo. Sabe, as nações vêm, os judeus do mundo inteiro vêm. Todos querem essa alegria, essa celebração. São tantas coisas na semana, meu povo. Muita gente passa para mim, sabe? Tem pessoas que parece que só sabe ver, ela só se agrada. Não é assim não, mas é assim. Se tem uma destruiçãozinha, fazendo a festa mais bonita. Opa! Lá vem um de lá, outro daqui! Ei! Eu não vou nem entrar pra aqui, meu povo. O negócio tá difícil. Vamos esperar o trem passar e sair daqui, porque senão ninguém consegue. Olha, eu vou descer só um pouquinho ali. Esse vídeo vai ser bem curtinho. Só para vocês terem uma ideia de como está a nossa Jerusalém, tá? Vou dando pix assim para vocês.
Eu desliguei um pouquinho ali, porque tinha uma música ali muito alta, aí eu fico com medo de não passar. Mas meu povo, que dias maravilhosos, meu povo, que nós temos passado. Sabe, é festa de manhã até de noite. E o bom, na presença do Eterno. Sabe, é uma tranquilidade. A gente trabalha, porque tem que ter comida. Comida na mesa. Mas é gratificante, meu povo, esse clima, meu povo. Isso faz bem para a nossa saúde. Isso faz bem para a mente, para o espírito. Sabe? É uma coisa assim indescritível. Como as nações este ano e todos os outros, mas este ano em particular, não é que tanta fake news e tanta coisa a mídia publicou para que o turista não viesse, né? Para que os donos da festa não viessem. Meu povo, aqui está a resposta. Todos querem se abrigar nas tendas de Jacob. No caso da nossa festa, não são tendas, são cabanas. A tenda é cobertinha, né, meu povo? Não passa água, a cabana passa. A sucata tem que passar. No, eu nem sei se eu mostrei para vocês, ainda vou mostrar para vocês. Eu coloquei, nós fomos, fizemos uma celebração na Sucá. E aí eu gravei um pedacinho só, né? Porque tinha muitas pessoas que não querem que a gente grave. Mas o que aconteceu é que era como se nós estivéssemos envoltos, sabe, no braço, nos braços da divindade, nos braços do nosso Deus, né? Nos braços da Shalom, quero dizer assim. Foi maravilhoso. Muito bom. Olha como é que tá aqui para passar. A gente vai encontrando, sabe? Às vezes a gente desvia logo, mas às vezes a gente sente que eles querem participar. Que maravilhoso! Que maravilhoso, meu povo! Que maravilha! As palavras são poucas para descrever o que Jerusalém, Israel, está vivendo. Porque todas as tribos sobem para Jerusalém. Por isso que a gente fala muito só em Jerusalém. Sobem para Jerusalém porque todo mundo quer ir ver a parte do templo que nós podemos ir, né, meu povo? Olha, essa feirinha, ela está aberta todos esses dias, sabe, de Sukkot. Tem muita gente assim, tem que pôr no 5 para ficar mais longe, porque senão só pega a costa das pessoas. Eu fui lá no... Eu pus um vídeo sobre, com a bênção. A bênção sacerdotal. Muita gente pode perguntar, mas por que esse grande número de pessoas vão para essa bênção? É porque, meu povo, Deus falou para Arão, nosso Deus falou para Moisés dizer para Arão, olha, diga para Arão, quando ele for abençoar meu povo, Arão era o sumo sacerdote, quando ele for abençoar meu povo,
vai abençoar sim. E aí vem aquela bênção sacerdotal. E aí quando ele termina de dizer, não é? Que Hashem te abençoe, te guarde, resplandeça sobre você a sua luz, volte o seu rosto para você, tenha misericórdia de você, te dê shalom, mais ou menos por aí. Então, essa aí, quando o Eterno terminou de dizer isso, ele disse que era para Arão abençoar, sim. Aí ele deu a fórmula exata, ele deu a palavra, as palavras exatas que Arão tinha que usar. E aí ele disse, e eles, ele terminou concluindo assim, e eles serão abençoados porque a minha boca o disse. Olha só, meu povo, é a boca do Eterno. E quando, imagina, quem disse isso? Não foi Moisés, não foi Arão, não foi nenhum sábio. Quem disse isso foi o nosso Criador, foi o Criador do Universo. Aquele que quando ele diz, ficou no passado, porque se cumpre, já se cumpriu, né? Então, essa minha, eu tenho mil coisas para fazer, mas em se tratando das coisas do Eterno, a preferência é para as coisas do nosso Deus. Então, na quarta-feira, ontem nós tivemos a bênção, né? Chama Birkat Kohanim em Ivrit. É a bênção sacerdotal. E tinha também a passeata das nações que vêm para abençoar Yerushalayim, abençoar com seus presentes, sabe? Não vem de mão vazia. Vem para abençoar esse país, vem trazendo seu apoio, seu carinho, sua solidariedade. Vem dizendo assim, Israel, nós estamos com você, né? E foi muito linda, não é? Quem foi me disse. Mas aí eu disse, bom, vamos ver o que é que eu vou fazer. Eu vou para Birkat Kohanim, para bênção sacerdotal, ou para passear. É lógico que não tinha, né? Nem, não tinha nem o que pensar, né, meu povo? Escolhemos a melhor parte. Fui para a bênção. Por quê? Porque eu queria transmitir isso para vocês. Eu queria que num dia que vocês estivessem assim tão pressionados, porque tem aquele dia que a gente está assim, triste. Você pode ir lá, ah, eu vou lá, vou pegar o vídeo da Sara, que a Sara postou. Então, eu escolhi a bênção porque eu queria ser abençoada, não é? Essa bênção só tem duas vezes no ano, em todo ano em Israel. Uma é no Pessa, não é? Que pega dois dias diferentes do Pessa, e outro é no Sukkot, agora, não é? E já era tipo o último dia, é dado duas vezes também no Sukkot. E aí, meu povo, sabe o que que aconteceu? Eu disse, eu quero que o meu povo, quando precise escutar a bênção que o nosso Deus, o nosso Criador, o nosso Feitor, o nosso Amado, o nosso Rei deixou para abençoar o seu povo, ouça. Olha, quando você estiver triste, olha, se retire para o seu canto e ponha a Birkat Kohanim ou a bênção sacerdotal. Eu vou até colocar para vocês, para ficar mais fácil de vocês acharem. Eu vou subir um vídeo bem pequenininho assim, só com a bênção. Aí vocês podem ir lá, mas aí vocês já sabem que ela fez parte daquele vídeo grande, sabe? Só para vocês serem abençoados. E ouçam quantas vezes vocês quiserem. Porque isso é saúde para o nosso corpo físico e mental. Olha, meu povo, eu estou descendo aqui.
no mesmo lugar que eu desço todos os dias. Eu vou descer, vou até ali, vou subir, porque eu quero guardar vídeo para mais tarde. Opa! Uau, olha meu povo, legal, né? Aí, ok, meu povo, me empolguei. Eu vi o negócio ali, comecei a olhar. Olha para vocês verem como que o povo, não é, escolheu Jerusalém. Eu estava conversando com uma família e eles estavam falando para mim, olha, esta vez, estas férias, foi um divisor de águas. É mesmo? Ela falou, é. Sabe por quê? Olha como é que tá isso aqui. Por quê? Foi um divisor de água porque agora todas as férias já temos lugar certo. É Jerusalém. Eu fiquei muito contente. É tão gostoso, né, quando a gente ouve de uma família que vem para Jerusalém e diz, olha, foi um divisor de águas. As férias das minhas crianças tem que ser em Jerusalém, porque eu quero esse contato com essa terra, com a porta do céu, com as coisas divinas. Eu quero esse contato com a Bíblia. Fé assim. Porque aqui, meu povo, aqui é a terra da Bíblia. Vai andando nas ruas, é profeta fulano de tal, profeta rei fulano de tal. Eles estão todos lá na Bíblia. Então, meu intuito hoje foi trazer vocês, para vocês darem uma olhadinha como é que está essa Jerusalém. Aí eu vou entrar ali e vou sair de novo e aí a gente encerra o vídeo bem aqui, tá? Meu povo, eu pensando que estava gravando, parece que eu toquei o dedo aqui, ó. Olha essa suca, meu povo. Uau! Eu vim aqui rapidinho. Só para vocês verem como é que está essa quinta-feira. Imagina que ainda não é. Olha como é que estão as sucatas dos restaurantes. Não é? E aqui até as meninas é fazendo o shake da Lulab. É, mais tarde a gente vem por aqui. Só para vocês sentirem o clima, como se vocês estivessem andando aqui do meu lado. Tá certo, meu povo?
Meu povo, vocês vieram para Sukkot, sabe por quê? Porque todos os inscritos do Elcio Israel vieram para Sukkot. Porque a Sara estava aqui, meu povo, representando vocês. Mas olha, meu povo, a televisão dos anos 50. Ei, meu povo, e ele pisca. Vou mostrar para vocês. Olha. שלום לכם, אנחנו כאן בשידור חי מירושלים וכעת לתחזית. ואיתנו החזית הצעירה שלנו זו אלה. שלום גברתי, מה הוא שמך? כן, תוכלי בבקשה להגיד כאן, להגיע כאן לקהל ולדבר לנו כאן מהשטח. שלום לך. בבקשה, החזית שלנו. בבקשה, שירה. אנחנו יודעים את שמך. בבקשה, שירה. שלום, שירה, את החזאית. שלום. בבקשה, שירה. שלום. As crianças ficam, meu povo, eufóricas. שלום לך, שירה. Que elas estão vendo o homem sair de dentro da televisão. Até eu me assustei. Aqui ainda dá luz do dia, né, meu povo? E agora já voltando pra casa. Essa aqui vocês já conhecem, né? Ela também é uma estátua, de vez em quando ela se mexe. É assim que está a nossa Jerusalém. Que bênção, meu povo. Ali eu não vou, não, porque eu não vou ficar por ali. Nós vamos passando por aqui. Então, meu povo. Gostaram do passeio? Foi curto, mas foi maravilhoso. Olha o tamanho do Etrog, meu povo. Olha aí, meu povo. Olha aí, meu povo. Olha como é que está essa. E é cedo ainda, meu povo. Imagina mais tarde um pouquinho.